Gente, aqui na Manuela Ferreira, além de ter uns tamanhos grandes, plus size, tem a modinha também, que é o que a gente vai mostrar hoje, porque a dica é Dia dos Namorados. E quem não quer tá bonita? Arrasando. Tudo de bom. Tudo de bom. Eu amei esse chemise, eu achei maravilhoso, porque o chemise, ele entra como vestido, ele entra como uma peça só. E ele tem uma coloração de flowers, de estamparia, ele tem onça, tudo isso numa peça só. E a gente acinturou. Então é uma dica super legal pro Dia dos Namorados, aqui na Manuela Ferreira, bombando, altos looks. Se joga. Gente, Amanda, adorei. Hoje você tá fazendo modelo aqui na Manuela Ferreira. Se não bastasse arrasar no bazar e na loja, você tá fazendo modelo hoje, amiga. É, hoje é com as magrinhas, né, não tão magras, pra gente mostrar pro pessoal de casa que a gente tem desde o P, do 36, até o 54, não esquecendo as plus size também. E pra mostrar pro pessoal, pros meninos que podem vir escolher a roupa pra namorada, que é mais magrinha, até os 54. Camila, como você tá linda! Arrasando, né? Arrasou. Eu amei teu look, porque tem essa blusa que tem essa coisa dos bichos, é maravilhosa. Ele tem esse engruviado, essa coisa assim, que já é uma tendência. Maravilha. E outra assim, eu amei, fiquei apaixonado por essa calça. Essa calça, ela vem na resina, ela vem nesse tom, nesse marrom, lindo, maravilhoso. E o grande detalhe é o zíper dela, justamente ali, que abrindo ela já dá todo o design, já faz todo assim o desenho, fica maravilhoso. E o cinto, que também é daqui, que deu um toque, deu um charme, um glamour. Você tá um luxo, você arrasou, Manuela Ferreira, né? Com certeza, tudo Manuela Ferreira. Gente, é um look mais legal do que o outro, né? Propostas ótimas pro Dia dos Namorados. Amei essa camisa, achei ela maravilhosa. E ela tem... linda, né? Linda. É super chique pra balada, até pra uma festa, um estilo social. Fica legal com calça, com saia, com salto, sapatilha, combina com tudo. E eu amei que você fez bem uma coisa do dourado, né? Porque ela já tem um off-white com dourado, você tá com uma sobreposição embaixo no dourado, a saia linda, que ela tem meio um pé de pule também, com uma trama toda em dourado. Amei teu sapato, achei chiquérrimo. Você arrasou, né, mulher? Arrasou.